Zé, sob a atração do feitiço da miragem. É o mistério dos mares acalentados pelo brilho das luas cheias. A fantasia dos desejos. É o grito de liberdade extraído dos horizontes do tempo. Desejo de liberdade. É o colorido das fábulas infantis. Desejo de criança. Da riqueza, da beleza, enfim, é a celebração da vida. O destino imaginário de uma humanidade que traduz suas formas de linguagens em desejos. Desejo de consumo. História, saudades, memória, macho e fêmea, o amor, o destino, o pai e a mãe, o eterno carinho, os anjos sem guerra, só paz, desejos e amor e paz. Aqui os desejos são encantados e mil. O lume da imaginação que decola da pecuniária história de Aladim até o cotidiano sem fim. Até onde alcança o olhar, a saga dos desejos da humanidade vem de um templo secular, de uma formação espetacular, da qual a inocente da Baixada sua história vem contar. Nunca se viu nada igual. O fruto da imaginação do homem gera o mundo irreal, através do espírito de representar fantasias e desejos, embarcados numa grande viagem verdadeira, peregrinação ao encontro da realização. Neste passe de mágica, no imaginável dos desejos, a tradução dos anseios da humanidade, é que será desenvolvido em 5 setores o enredo, um gênio inocente e a lâmpada maravilhosa que vai ser descrito dentro de instante aqui na Marquês de Sapucaí pela Inocente da Baixada. Ô, Miro, sempre recebendo amigos aqui, nós temos parceiros. Mostrei há pouco o prefeito César Maia, é um parceiro nosso carnaval. Mostrei o Ailton Guimarães Jorge, presidente da Liga, terceiro carnaval. E esse aqui é um parceiro, CNT Rio, é onde eu tenho meu programa todos os domingos. Samba de primeira, já há 5 anos que eu estou nessa casa. E hoje eu estou pelo Brasil inteiro, pela rede, recebendo o nosso diretor-geral do Rio de Janeiro, meu amigo Alinute, que passou aqui na Vila Isabel em livre, leve e solto. Ele passou numa alegria, tá? Hein? Sim, e passou alegria, vigiado atrás para vocês. Vamos lá. Na telinha pintando aí a ficha técnica da Inocente da Baixada. Tá aí, ó. Um gênio inocente e a lâmpada maravilhosa. Autores é Mauro, Jacaré, Toninho Gentil, Arnaldo Lírio e Moleque Silveira, hein? Bonito. Intérprete, Bruno Ribas. As cores azul, vermelho e branco da cidade de São João do Meriti, município de São João do Meriti, presidida por Iranildo Campos, que é atual secretário de saúde do município, vice-prefeito, foi secretário de saúde, atual vice-prefeito, tem como carnavalesco o nosso querido Silvio Cunha, que já teve grandes agremiações do grupo especial. Mestre Sala Guga, porta-bandeira Dayana, 1.800 componentes, 5 alegorias, limite máximo e 21 alas. A nossa querida Inocente da Baixada pede passagem e chega a Sapucaí mostrando a força do carnaval da Baixada Fluminense. É uma escola nova, diga-se passagem. Foi Inocente do Forró. Hoje, como Inocente da Baixada, tem apenas 2 anos de vida, ou 3. Veio vertiginosamente do grupo D, B, chegou A e está aqui hoje na Sapucaí pedindo passagem para mostrar um pouquinho da festa do carnaval da Baixada Fluminense. E nós vamos curtir a partir de agora Inocente da Baixada, que já está aí mostrando componentes da sua bateria. Já tivemos daqui a pouquinho à frente do Abre-Ala e dentro de mais alguns instantes estarão em frente à nossa cabine para que o Max Lopes, o Milton Cunha, Elk e o Miro possam falar um pouquinho do que estão vendo e levar até você, seu amigo, pela nossa CNT Brasil e também você, assinante da Sky, em todo o território, a festa maior. E lembrando que Golden Cross é o plano de saúde oficial do carnaval. Um abraço a todos os amigos da nossa querida Golden Cross, que também nos honram com a presença e a chancela comercial nesta noite. Está aí a presença popular e as deus maravilha, cacetada. Eu sei que o Milton gosta muito, mas de qualquer maneira eu passo batido. Olha, não me agrida não, hein, nosso peligeiro, você pare com esse babado fortíssimo, fraquíssimo. Pois ó, Perigeiro, deixa eu só aproveitar e acrescentar o seguinte. É uma escola que eu estou esperando passar com certa ansiedade, que foi um enredo criado pelo clima, criado pelo Caí Rodrigues, que era o senhor da festa, que já não está mais na agremiação. Ele deixou a agremiação e o enredo foi desenvolvido sem a presença do Caí. Aliás, foi montado pelo Iranildo Campos, uma equipe considerada dos 5 homens, por sinal ele já vem aí à frente da escola, assim como que era o Caí Rodrigues, tinha também o Zé Luiz como diretor de carnaval, que também já não está mais.
e também tinha o Emerson Dias, que saiu. Desse time todo, ficou o mestre Jonas, né, que já passou pelo Goitaíra, e também o Almir está na harmonia. Lembrando que o Bruno Ribas, que é o intérprete do samba, o Max conhece bem, porque ele faz segunda voz também lá no carro de som da Verde Rosa, da Mangueira. É uma bela revelação o Bruno Ribas. Confessava para mim, pro Milton Cunha e para eu, que eu não sei se eles vão se recordar, o Iranildo Campos, confessar que pretendia pegar alguns setores da escola e concentrar igual o time de futebol. Para que eles não fugissem, não caíssem na manguaça, você lembra, Elcomero? Eu não sei se ele conseguiu fazer isso. Ele disse que ia prender a turma lá. Me lembro disso, é muito curioso, né? Nessa altura do campeonato, chegar com carioca e dizer não beba antes de entrar na avenida, né? É muito curioso. Foi agora. Eu estou esperando com muita ansiedade. Alô? Porque o enredo, ele me parece, deixa eu usar uma, vamos lá, inusitado. A partir de um gênio da lâmpada maravilhosa, você vai discorrer sobre desejos. Fauna, flora, índios, africanos, festas, rituais, arte, infância, duendes, fadas. Ou seja, deixa eu ver qual que babado é esse. E aí, gente, amiga Ala das Baianas, e agora, Rony, mostra aqui pra mim o presidente da Inocência da Baixada, aqui de terno branco, aqui à nossa frente, de barba. Esse aí é o Iranildo Campos, aí está, é o presidente da escola e é vice-prefeito de São João do Meriti, que investiu nessa escola e trouxe a Marquês aí nos últimos 3 anos, fazendo um trabalho bonito. Aí, gente amiga, vamos conhecer um pouquinho agora o desfile da Inocência. Aí a comissão de frente, vou mostrar também a comissão de frente que está se apresentando neste momento aqui em frente à nossa central de transmissão. Está aí, isso aí. Aí está a comissão de frente da nossa querida Inocência da Baixada. Bonito, hein, Jorge? Bonito. Esse vermelho com roxo dourado está de um bom gosto, muito bonito. Está bem acabado, né? Muito tá bem bom. Acabado, né, Marcos? Fotografia excelente. Está sério, eu gosto de coisas séricas. Coisa que, sabe, que tá traz magia mesmo. Alô? Esse roxo com vermelho, né, que está muito bonito. Ah, é. E roxo é uma cor que eu gosto muito, porque ela se mistura muito bem com todas as cores, né? E é uma cor de alta magia. Ah, eu gosto muito. Olha, o sapato do componente arrebentou e ele continua, olha ali. Olha, eu acho a cabeça bem trabalhada na comissão de frente, mas acho que a casaca está linda demais. Acho que mereceu uns bordados ali, vários pontos. São 5 componentes, acho que podia dar uma melhorada nessa causa, nessa casaca. A cabeça está boa. Temos corpo, está muito bonito. A solução para esse carro também está interessante. Muito, essa lâmpada de metal martelado, de alumínio, está muito bom, hein? Muito legal isso. O Milton Cunha já tem traquejo, ele é um carnavalesco, já foi da Portela, já foi de escola de grupo especial. Então você vê nele aí uma mão de um traquejo, de uma pessoa que conhece. Esse é metal, é feito de metal, essa parte é feita? É. Muito bonito. Martelado. Aí está mostrando Max Lopes, Milton Cunha. O destaque central do Abiala é Milton Cunha, grande personalidade do carnaval do Rio de Janeiro. E aí, que maravilha, eles estão analisando aí já o desempenho da nossa querida Inocência da Baixada, quarta escola de filar. Leia amanhã o seu jornal Dia, caderno especial com os enredos de escolas, as letras dos sambas enredos e um serviço completo de como chegar e do que você vai encontrar na passarela do samba. Você encontra amanhã nas páginas do jornal Dia, nosso parceiro na grande promoção do Carnaval do Povão. FM Dia e Jornal Dia nas bancas. Jornal Dia amanhã, cedinho nas bancas, com todas as informações. Estamos aí acompanhando a evolução da Inocência Baixada, quarta escola de lar no Carnaval do Povão, no grupo de acesso A, Carnaval 2003, diretamente da passarela do samba da Marquês Champlain do Rio de Janeiro para todo o Brasil, pela nossa CNC Canal 9 do Rio de Janeiro, e você, assinante da Sky Brasil, pelo canal 24 em todo o território nacional. Vamos aí curtir um pouquinho mais da Inocência Baixada.
que as garotas, as outras, a luz deu uma parada ou não, não tem, e aí as meninas meio que ficam na escuridão. E olhando aqui na visão do júri, o gênio tem a ferragem toda de fora, um grande buraco na costa dele que pode prejudicar a nota de alegoria, porque o acabamento na costa do gênio não é bom. Estamos vendo toda a estrutura do ferro. Milton Cunha, o Marcel também, eu não sei exatamente se no final desse carro abriá-la e ficou faltando alguém daqueles filhos, mas eles fizeram algum efeito e não sei que deve ter um tapete mágico voador ali. Claro, e está um espaço grande e não utilizado, não é? Então a gente não sabe se os meios vazios não vieram grandes barris onde sairia alguma coisa, né? Também está de pressão, hein, Marcel Mário? É, a parte final, a parte traseira do carro, realmente está muito vazia, jogaram tecido em cima, mas ele aqui não tinha uma catraca, eu acho que subiu. E resolveram não subir porque não tinha nada de coisinha. Deve ter sido algum acidente de percurso, não foi? Pode ter, né? Essas coisas acontecem. É, alguém me disse que dois carros da escola quebraram na saída, vindo para a cidade. Talvez esse tenha sido um deles. Agora eles estão evoluindo com o humor, já repararam? Dá para ouvir, não? Porque eles estão evoluindo com o humor. Eu estou vendo que, aliás, além do samba ser gostoso de carregar, eu estava fora lá no toalete agora, a menina limpando o toalete e dançando junto com o samba. Quer dizer, é um samba que carrega as pessoas. E eles estão brincando, realmente, não só evoluindo, mas brincando. Acompanhando agora a evolução da quarta criação. Inocente da Baixada, mais uma escola fora do município do Rio de Janeiro. Essa vem da Baixada Fluminense, vem de São João de Meriti. Nosso companheiro Max Lopes, campeão do Carnaval pela Mangueira. Milton Cunha, o homem que vai fazer a festa maior da Unidos da Tijuca na próxima segunda-feira, na Trindel, que maravilha. Meu companheiro jornalista e comentarista e apresentador, Niro Ribeiro, estão conosco nesta noite. A opinião popular volta daqui a pouco com Paulo Correia, Bárbara Campelo, diretamente da Sapucaí, em todos os pontos da concentração e dispersão. Estamos aí já agora, a apresentação da quarta escola. E lembrando a vocês que são 60 minutos para cada agremiação. E Inocente já está aí, passando da metade do seu desfile. E nós vamos acompanhando atentamente mais uma agremiação que se apresenta nesta noite. E lembrando que contamos com o apoio do Jornal IFM O Dia. Carvalhão ajudando a erguer o Carnaval do Rio de Janeiro, Golden Cross. E Bingo de Juca, e Bingo da Praia, a festa maior, Casas Maravilhosas, o presidente Paulo Maciel, que também nos honra essa noite com a presença. Daqui a pouquinho, vou fazer um papinho com o Maciel, que acaba de reabrir o Bingo Botafogo, uma casa maravilhosa ao lado do Canecão, para você curtir numa boa. São 23 minutos de filha até agora, os 60 que a Inocente tem para apresentar. Estamos aí mostrando a segunda alegoria para vocês, em frente à nossa cabine do setor 7. E as arquibancadas começam agora a encher um pouco mais. Minhas palavras foram as mesmas do presidente Ailton Guimarães, Jorge da Liesa. Esse grupo não pode ter mais 12 escolas. 7 horas é muito cedo para começar um carnaval desse. A ideia é que possamos começá-lo às 8 ou às 9, para que pudéssemos ter aí um grupo maior. As brisas estão totalmente lotadas, todas foram vendidas e aqui bancadas alguns claros, logicamente, mas acredito eu que até a meia-noite estamos agora chegando aí a quase 23 horas, 23 ou 22, amigo? Não, 23 já. 23 já?
Já estamos entrando na quarta, daqui a pouquinho tem mais uma grande agremiação para vocês. Daqui a pouquinho a bateria estará chegando em frente à nossa cabine, então vamos curtir um pouquinho o samba da nossa querida Inocência Baixada e a presença maior da sua bateria no Carnaval Popular, o Carnaval do Povão, direto da Sapucaí. Milton, o que você está vendo aí, meu amigo? Eu só queria chamar a atenção para a quantidade exclusiva de composições na alegoria número 2. Tem as respectivas cabeças. Muitas meninas bonitas que arrancam a cabeça, jogam para baixo do carro, passaram quatro. E agora suas câmeras deram uma moça com o corpo pintado numa alegoria, com o cabelo louro, solto. Que falta não é, Matisse, que faz a cabeça para compor o visual? Não tem dúvida. E, além disso, queixos vazios também, né, Nilson? Aqui na frente da nossa cabine, minha querida Viviane Araújo, corta pra gente aqui, Rony. Grande, está rainha da bateria. Viviane, rainha da bateria da Mocidade Independente de Padre Miguel. Está aí a Viviane sempre curtindo a festa maior do carnaval. Está aí, vamos aplaudir e reverenciar o primeiro casal de Mestre Sala e Porta Bandeira da Inocência da Baixada. Está aí para vocês, ó. Apresentado pelo Ricardo da... Aí, gente, amiga. Olha que roupa linda, Jorge, na primeira porta-bandeira. Aline e Vinícius, primeiro casal de Mestre Sala e porta-bandeira da Inocência da Baixada. Rainha da bateria, dá-lhe Rony pra mim. Janaína Guerra, modelo Janaína Guerra, rainha da bateria da Inocência da Baixada. A bateria chegando em frente da nossa cabine. Vamos curtir agora, vai ficar na telinha a letra do samba enredo para vocês. Vamos curtir o samba na Inocência da Baixada. Mestre Jorgão, só se for agora. Thank you.
Janeiro e seus afiliados em todo o território nacional. A festa do Carnaval Popular do Rio de Janeiro é o grupo de acesso A. Este sábado começamos aí, estamos ainda 1º de março, estamos chegando quase aí às 11 horas, estamos às 11 horas da noite. E até às 7 horas da manhã estaremos com vocês, que já temos mais 8 escolas para se apresentar. Esta é a quarta. Vamos fechar com a União do Governador, já no dia clareando, com 12 agremiações que se apresentam em busca do passaporte carimbado do Grupo Especial no Carnaval de 2004. A campeã de hoje estará se juntando à elite do Carnaval Carioca do Grupo Especial em 2004. E nós estaremos ao vivo com vocês, a partir das 5h30 da tarde, na próxima quarta-feira de cinzas, logo após a apuração do Grupo Especial, ao vivo para o Rio de Janeiro. E você da Sky em todo o Brasil pelo 24 também assistindo a apuração que vai apontar a campeã do Carnaval do Fogão, que receberá o nosso troféu, o nosso pandeiro de ouro, diretamente da Praça da Apoteose. Essa escola estará sendo elevada ao Grupo Especial em 2004. Lembrando que no Carnaval do Fogão não pode faltar alegria e Sintra gelada. Sintra pode até ser outro igual. Melhor, não tem. Isso aí é a festa maior do Carnaval. E a nossa querida Alceste da Baixada continua mostrando a sua festa. A festa da Baixada Fluminense, a festa de São João de Meriti, na Passarela dos Desfiles, de Santa Bucaí, pela nossa CNT no Carnaval do Fogão. Está aí a ala das baianas. Olha, mostra pra gente as baianas da nossa querida. Está aí o Yuri ligadinho conosco em uma das nossas unidades. Já estamos aí mostrando as baianas da Inocente da Baixada. E agora são 31 minutos. Ela acaba de ultrapassar a metade do seu desfile. Como vem com um contingente relativamente pequeno, 1.750 componentes, pode desfilar brincando que não vai ter problema em ultrapassar o seu tempo necessário. Está aí, Inocente da Baixada mostrando a festa do Carnaval da Baixada Fluminense. Ô Milton, como é que você está vendo aí a Inocente da Baixada até agora? Você sabe, Jorge, que eu estou notando um detalhe na ala de baianas, dois tipos de tule utilizados. Baianas com tules totalmente brancos e fiéis na ponta verde. Outras com tules com azul cobalto, um verde cobalto na ponta. Interessante, tem duas colorações de baiana. Olha só, fantasias de fácil leitura, alegres, coloridas. Uma que passou na caixa, linda, linda, linda. Ah, alguns problemas de acabamento, não é, Márcio? É, eu tô vendo três tipos diferentes. Uma toda de branco, uma prateada e outra azul e branca. Não entendi, mano. Agora, ela tá divertida a escola, né? Tá divertida. Ela não tem aquele tesão que tinha com o bando, mas ela tá... Acho que a palavra, o nome já tá bom. Inocentes. Acho que ainda tem essa coisa inocente, né? Ô, Marcos, como é que tá vendo as alegorias até agora na frente da Baixada? Não, olha, tem coisas boas e coisas caidinhas. Mas, por exemplo, eu tenho uma agora passando a nossa... Ô, Rony, mostra o carro aqui pra gente que o Marcos tá comentando nesse momento. Tá aí, ó. É, essa alegoria tá bem feitinha, tá bem acabada. Mas tem outras com queijos vazios, eu não entendi. Mas, de um modo geral, a escola está alegre, está bonita. E essa mesmo, Marcos, essa moça do centro, três rabos de galo ali cairiam bem para dar imponência, altura. Afinal é carnaval, afinal é fantasia, não é desfile de moda. Então, assim, cuidasse um pouquinho só dessa coisa da cabeça, ficaria bem melhor. Não, eu acho que a moça do centro realmente não veio. Essa aí deve ser improvisada. Porque não tem nada a ver com as outras, né? As outras têm tom de dourado com plumas e aquela ali nada tem. Aliás, nada. Você tem toda a razão. O queijo é enorme, é para roupa grande, não é? Uma moça feminina. Aí seria um destaque. Isso. Eu acho que a Inocente da Baixada, como disse ali, a Elke veio inocente. Ela peca em acabamento de vários carros, como esse mesmo que vocês estavam descrevendo. Parece que aquela parte final tomou uma chuva e reaproveitaram e colocaram lá. Nós vimos e mostrava o Milton Cunha num
carro anterior, um holofote quebrado, dependurado lá. A gente não sabe até se de repente corre o risco de cair na cabeça de alguém ou não. Nós vimos a frente da bateria, a bateria brilhante da Inocenta, mas já mandamos coisas inocentes como um grande clarão entre a bateria e o casal de Mestre Bata Bandeira, um pouco além daquilo que normalmente acontece. Há um espaço mesmo para a evolução do casal de Mestre Bata Bandeira. Mas coisas inocentes como essa estão fazendo a diferença para pior nesse desfile que vem fazendo a Inocenta. Vem ao estilo da Cubango, acredito também que um pouco melhor que a Cubango é aquele samba da comunidade, todo mundo participando, mas olha, faltam detalhes que são os fundamentais que fazem a diferença para se conseguir o lugar, o primeiro, a melhor qualificação aqui na Passarela do Samba. Agora em fantasia ela está legal, ela está fazendo melhor de fantasia do que de alegoria. Exatamente, ela fantasia agora está muito boa, agora a alegoria ficou faltando alguma coisa. É isso, gente, amiga. Nossos analistas estão o Max Jobim, da Mangueira, o Milton Cunha, da Unida Tijuca e a Elf, nossa querida amiga Elf Maravilha, figura queridíssima, e o Miro Ribeiro, nosso querido, está analisando. Tá aí, vou mostrar aí mais um casal do Mestralho Porta Bandeira, no centro da Baixada. Ali está o carnavalesco Milton Cunha, está lá na pontinha, por favor. Tá passando. Não, Milton Cunha não. E o Silvio Cunha, todo Cunha. É muita cunha na parada só, mas tá lá no cantinho, lá na ponta de branco, junto à grade. Tá o carnavalesco Max, falava isso, tá ali no cantinho, aí abraçando lá na grade, não sei o quê. Ah, o pessoal da grade, um carnavalesco Max falou há pouco, já acostumado a fazer enredos em grandes escolas. E hoje ele está trazendo aí o seu trabalho. Diga-se passagem, pegou a escola na metade do caminho. Era o Caê Rodrigues que fazia esse carnaval. Caê abandonou a escola. O time não vou aqui declinar, recebeu a carta dele muito, até muito expressiva, mas o Silvio Cunha pegou a escola já no final e agora está trazendo aí o desfile da Baixada Fluminense para a Avenida dos Desfiles. E a gente, amiga, estamos com vocês já agora, 11 horas e 10 minutinhos, diretamente da Passarela da Sapucaí, com a quarta agremiação do Grupo de Acesso A. E lembrando que Caçula é o primeiro nome intensivo de artigos carnavalescos. Aos amigos da Caçula, um grande abraço, ao Marco Antônio, ao Tatão. E lembrando que a Caçula também estará conosco na Praça da Furação, na próxima quarta-feira, a partir das 5h30 da tarde, quando vamos mostrar ao vivo para o Rio de Janeiro. E você, assinante da Sky Brasil, em todo o território nacional, pelo canal 24, a Festa da Furação. Vamos conhecer a campeã do grupo do acesso que vai para o especial e entregar o nosso troféu Carnaval do Povão. Tá aí, vamos nessa, tá aí, ó. Chegando aqui, ó, mais uma ala, passamos aí, já estamos chegando com mais 37 minutos de desfile, tem já a Inocente da Baixada. Aqui à minha frente o compositor Joel Teixeira, grande intérprete, Joelzinho Teixeira, hoje radialista, também um grande figura do carnaval, tá aí Joelzinho Teixeira. Grande Joel! Aí, rapaziada, amiga. Esse é o desfile da Baixada Fluminense, da Inocente da Baixada. Embora fora do município do Rio de Janeiro, é uma concorrente ao título do carnaval de 2003 pelo Grupo de Acesso A. E nós estamos acompanhando e vamos acompanhar até a União da Governador, a 12ª e última agremiação a se apresentar aqui na Sapucaí para você, telespectador amigo, e para o grande público que está presente nesta noite. Aí, frisas lotadas, isso que é importante, e arquibancada já com bom público. E estamos acompanhando, já temos aí mais 8 agremiações que passarão por aqui, para que possamos, com os nossos companheiros, analisar o desempenho e o trabalho de cada uma delas em busca de um lugar ao sol. É isso aí. Milton, o que você está achando aí da noite frente? Um trânsito mais leva no chão, nas roupas, do que nos carros. Agora tivemos um take aí, passou um carro com o queixo central amarelo, sem os passadores e vazio, fantasias coloridas, alguns problemas de carro e um enredo de difícil leitura. Quer dizer, você partir de um gênio Aladim na comissão de frente e ir passear por negros, por orientais, por gênios, pela
flora, pela fauna, me parece genérico demais. Talvez trata do desejo, na verdade, o desejo de um grande corpo. Aliás, passou uma ala ótima com um peitoral gigantesco para as pessoas que sonham com aquele corpo malhado. Enfim, mas acho o enredo um pouco perdido. E agora são 39 minutos em frente à nossa cabine. Os amigos da Colúmbia, a limpeza urbana da cidade do Rio de Janeiro, está nesse momento realizando a limpeza de pista, que isso acontece a todas as agremiações, para que possamos receber, dentro de mais alguns instantes, a próxima desfilante, que virá aí daqui a pouquinho para Paraíso do Iti, e a próxima escola desfilar. É isso aí. Você da Baixada começando com seus 40 minutos, tem mais 20 minutos, não vai ter problema algum, porque nós sabemos que é uma escola relativamente pequena, veio apenas com 1.700, 1.800 componentes, vai passar fácil, ainda tem, só faltam três setores, vai passar agora pelo 9 e 11, depois entra na Praça do Apoteose, nos setores 6 e 13. E daqui a pouquinho, nossos amigos Paulo Correia, diretamente da concentração, e Bárbara Campeiro, da dispensão, vai ouvir a opinião popular do que eles acharam do inocente e qual a previsão até agora para o título nas quatro escolas que se apresentaram. É isso aí, gente amiga. Lembrando a vocês que Golden Cross é o plano de saúde oficial do Carnaval. Golden Cross também presente conosco, ao Marco Vitor, ao Érico, um grande abraço aos amigos da Golden Cross, que também nos honram com a chancela comercial nesta noite, aqui na passarela dos desfiles da Marquês do Caí. Imagens da Inocente da Baixada. Marco, o que você achou da escola até agora? Olha, achei muita falha, os eixos vazios, destaques centrais que não vieram e colocaram alguém de improviso e nu. Então ficou o queijo muito grande, como o Milton falou. E os carros estavam muito vazios, assim. Algumas coisas bem elaboradas, mas muito espaço, muito espaço. Agora as alas estavam bonitinhas, as roupas estavam bonitas, colorido bonito, bem elaboradas as cores, mas não sei, alegoria, eu acho que isso valeu. É que maravilha, suas considerações finais sobre o Inocente da Baixada. É uma escola simpática, legal, entusiasmada, sabe, mas falta, ainda falta, ainda me parece assim meio inerente, inocente mesmo, para ter o pulo do gato. Então, sentindo, como você disse, nas alegorias, como você disse, também fantasias, melhor, mas tem o pulo do gato ainda, bateria muito boa, mas falta aquele algo mais, mas é ótimo. Miro, considerações finais sobre Inocente da Baixada. Eu acho que faltou o presidente, alguém passar a mão na sala para fazer o gênio sair. Passaram a mão na lama, o gênio não saiu e ele deu no que deu. Sabe, é como a maior colocou, falta o pulo do gato, sabe, falta amadurecer para vir pra cá, tomar lá atrás, ligar as alas, fazer, ter cuidado com acabamento, sabe, ter um negócio mais profissional aí em cima dessa criatividade, ainda é boa, sabe, ainda é boa, a comunidade participa. Agora o gênio não saiu da lâmpada e essa química aconteceu. Na verdade, chama-se maturação. Uma escola nova, saindo em formação, não tem ainda o conceito de uma escola acostumada. Chegou aqui pela primeira vez, é aquele negócio, saindo ainda de uma divisão mais fácil, que é o grupo B, C, onde dá para passar tranquilo. Chega aqui e já encontra forças maiores, e por isso tem essa dificuldade. Não tem uma tradição de uma Vila Isabel, uma São Clemente acostumada, e ainda, no caso da Cubana, passou ali, mas ainda falta, ainda maturar um pouco mais para poder alcançar a elite do Carnaval. Aí o Milton analisava isso, você vê nessa imagem, o queijo lá em cima está vazio. Falta o central, falta o destaque naquele momento. São esses pequenos detalhes que dão aos jogadores o trabalho. Aqui na frente, está ali para mim, por favor. Aí a família, o meu querido Pinho, diretor, presidente do supermercado Guanabara, está aí com a sua senhora, aí também nos prestigiando o supermercado oficial do Carnaval, também com os olhos do carinho, está aí a família Pinho, também passando aí agora aos 44 minutos. Temos
16 minutos. Aqui também já falava da família Pino Alvino. Recebi o convite do casamento do casal agora. Parabéns ao casal que casa agora. Está aí o diretor-presidente do supermercado Guanabara. O casal recebeu o convite do casamento, também prestigiando o nosso desfile. E daqui a pouquinho nós estaremos apresentando os nossos repórteres diretamente da concentração e da diversão para que possam analisar a opinião popular da festa da Inocente da Baixada. E depois nós vamos seguir na festa porque vem aí a quinta escola, Paraíso Tuiuti, uma escola que teve um especial no ano retrasado, voltou o acesso, é uma comunidade forte, Tuiuti é uma das grandes comunidades do Rio, nós vamos acompanhar o trabalho da quinta agremiação. Chegando aí já ao setor 9, 11 neste momento, o final da escola, daqui a pouquinho estará adentrando a Praça da Apoteose, nos setores populares 6 e 13, e aí terminará o seu desfile. Já tem ainda agora 15 minutos para completar a festa, uma escola relativamente pequena, e nós vamos acompanhar a festa. Aqui chegando aqui na passarela, o presidente da Vila Isabel, nosso filho Bocão, está ali abraçando amigo, é uma das postulantes até agora, segundo a opinião dos nossos analistas, da Vila Isabel. No oitavo mandato, ele já só vai ficar até 2020. Depois ele não quer mais saber de tesouro. 2020 ele larga o clube. Já está no técnico. O Arthur, ele anda aí, ele é o último. A última é a União da Ilha, vai até as 7. Vai ficar até as 7 com a gente ou não? Vamos ver que fez uma escola que tem muito forte também, vamos ver. Eu sei que Vila Isabel, conforme você falou, é uma escola muito forte, mas eu sei que hoje é um grande desfile, hein? É um grande desfile hoje que nós temos aqui, muito bonito. Está aí o presidente Marcelo, meu grande amigo, figura queridíssima. Alô, Pedrinho! E vamos nessa, rapaziada. Nós vamos seguindo, que agora, Paulo Correia, o que está rolando a concentração? Por favor, peça a opinião dos nossos amigos aí, nas trilhas, aonde se tiver. O que achou de desfile até agora? Bom, Jorginho, só que antes eu vou concluir o time. Vem trazendo milhares de latas, tinta, de outros pontos de venda portuária. Paulinho, o segredo da escola fica aberto. Eu acho que o segredo agora é só com ele. Meu trabalho, graças a Deus, eu consegui realizar. Foi árduo, foi difícil, mas agora é só com ele. É a critério dele. A Tuiuti já foi do grupo especial, não pode ter sido tomado. É, exatamente. Diz um segredo, diz um mistério que você preparou aqui. Olha, eu acho que o grande mistério é Cândido Portinari. Que é o maior fenômeno que esse país já teve. Maravilha, Paulinho, obrigado. André, dá pra mostrar ali? Olha só o Abre Alas, o pessoal do Carnaval do Bobó, o pessoal daqui da CNC. Só lata de tinta, olha só. O Abre Alas original. Até aqui, André, faz favor. Bom, Jorginho, você há pouco falou que não tinha rivalidade entre a CNT e a Globo. Eu estou aqui com a Maria Augusta, que trabalhou ano passado com a gente. E esse ano está na TV Globo. Maria Augusta, dá uma análise rapidamente do desfile até agora. Até agora, eu gostei da São Clemente. Tem uma escola que está com nível de grupo especial, fantasia, alegoria, samba, enredo bem desenvolvido. E agora? Tá com saudade do Carnaval do Popão, tá com saudade da gente? Hein? Tá com saudade lá da CNT. Demais! Eu queria estar lá na cabine, eu acho que todo mundo sabe disso. Lamento muito não estar lá. Ano que vem eu jogo, pessoal. Obrigado. Manda uma polinha até aqui, na frisa. Vamos chegar aqui. Tem um pessoal aqui, a pessoa de... Agora chegou.